Tem pessoas que já chegam, eu vou fazer um botox para melhorar o bruxismo. Então, cuidado, que isso aí pode ser uma lenda. Como eu acho, né, que a toxina botulínica, ela não tem ação para tratar um bruxismo, porque ele é de uma causa central, na grande maioria das vezes. É verdade, tem muita gente que fala disso, né? Tem esse mito, assim, que o Botox faz, a toxina botulínica faz esse tratamento Mas não são todos os casos? Não, a toxina ela tem uma ação muito boa para algum tipo de cefaleia, como a tensional, por exemplo, Porque ela paralisa o músculo, não é isso? paralisa. E eu não quero, por exemplo, quem trabalha com articulação, quem trabalha com dor, quer que o paciente tenha um movimento na boca, que ele abra a boca, que ele coma um hambúrguer, que ele coma bem, que ele consiga mastigar. A toxina, ela tem uma indicação para o paciente que eu quero diminuir aquela atividade. Por exemplo, um paciente que tenha mal de Parkinson, um paciente que tem uma atividade que a gente Então, vai são casos diminuir, específicos, né? casos específicos. Então, assim, para que eu vou tirar a força de um músculo que eu posso controlar com outros tratamentos mais em conta? Então, a toxina, uma aplicação é muito cara e ela pode não ter um efeito, pode ter até um efeito colateral ruim, que é diminuir a força dessa musculatura e criar processo degenerativo nesses ossos da face. Então, a gente tem que ter todo um cuidado para estar indicando, saber indicar e sempre começar do tratamento mais conservador possível.